postando no meu Instagram. Eu falei, gente, faz tempo que eu não posto uma foto bonita. Aí fui, me arrumei, tirei uma foto. Eu falei assim, ah, aqui o motivo. A modelo. Mas você ficou com vontade de comer bosta, né? Porque diz que quando a grávida passa vontade durante a gestação, a criança nasce a cara da coisa que ela ficou com vontade de comer. No teu caso foi bosta, né? Pra falar. Começar a ligar os pontos, eu, por isso que eu aprendi a andar com 3 meses? Não é porque eu era precoce. Porque era um bebê feio, que era o cão. Ou eu aprendi a andar e ficava o dia inteiro deitado no berço. Porque ninguém queria pegar no colo. Às vezes eu quero a besta de perguntar assim, mãe, eu era bonitinho quando eu era pequeno? Ela, filho, você era muito bem vestido e uma criança muito feliz. Eu, tá bom então. Por isso que eu tenho medo de ter filho, tá? Da criança nascer, eu achar feio, não ter como devolver porque o filho é meu. E eu ficar tipo, gente, o que, que é isso? Eu brincando com meu filho, cadê o nenê da papai? Aí o nenê assim, com a mão no rosto. Aí ele achou. Meu filho, fica com a mãozinha no rosto pro papai brincar com você. Tem que aguentar o povo. Ai, que gracinha, cara do pai. Eu falo, você tá elogiando, você tá insultando meu filho. Ela foi na festa da Marina, gente. Eu jurei que eu tava tirando umas fotos icônicas. Eu falei, nossa, na hora que o cara tava, vai ser assim. Buzina mais uma vez, vai. Gente, eu vou tirar umas fotos icônicas. Eu tava zoando, não é pra buzinar de novo. Gente, nunca buzina trem, tá? Hoje? Pensando que eu tava fazendo umas poses icônicas. Falei, gente, eu vou derrubar o Instagram na hora que eu postar. A gente, na hora que eu catei, eu falei assim. Quem me via posando falou, essa daí tá fazendo catálogo pra Vogue. E eu aqui, ó. Eu catei o celular e falei assim, credo, mano, que coisa feia. Gente, eu tô assim, eu vou embora. Foto, tipo, indignada. Credo, mano. Ou, mas feia que um cu precisa. Sair feia assim nas fotos. Me diz se precisa. Pelo menos eu sou sensata, né? Porque quando eu tiro alguma foto, eu não pergunto se alguma ficou boa. Eu pergunto qual que é menos pior. Para minhas amigas, tipo assim, irmã, eu só tirei foto linda, turma. Aí eu falo, deixa eu ver, vem cá. Irmã, isso aqui é foto boa? Desde quando isso aqui é foto boa, irmã? Irmã, isso aqui não serve pra meme. Pra meme não serve. Aí elas assim pra mim, vai, Rafa, faz seu melhor ângulo. Eu falo, amiga, só sou virado avesso, porque eu não tenho um ângulo bom, tenho um menos feio. Mas todo mundo tem um ângulo bom, ou é esse, ou é esse. Eu já faço assim pra disfarçar nas fotos, tipo... A foto fica linda, gente. Também tá tampando metade da minha cara? Fala assim, amiga, tira uma foto minha espontânea bebendo esse suco. Aí eu... Aí ela, Rafa, olha que linda, você ficou super espontânea. Eu falo, aonde? Que se eu forçar mais um pouquinho, sai uma calda de cereja dentro do meu boga. Um grande surto. Eu falo assim, amiga do céu, você não sabe tirar uma foto? Você tem Parkinson? Porque assim, 70% da foto eu tô assim, 30% eu tô mexendo e 1% eu tô horrível. Daí eu não tenho como ficar modelo é feia. Eu falo assim, tu vai jogar na minha cara que eu sou feia. O problema é a modelo, então. Só tem até uma melhor que a outra, eu nunca joguei na tua cara. Agora você vai falar que eu sou feia. Sabe que eu acho engraçado? Baixa, eu já faço download do espírito da minha mãe. Eu falo assim, engraçado que fosse pra tuas amigas. Nossa, amor, você abriu um espacate se fosse necessário. Se eu tivesse que deitar no chão, entrar dentro de uma galeria, você entrava. Agora pra mim, a tua irmã, você não faz nada. Quero que você venha pedir print de macho, que você me enche de print. Aí depois você vem, tipo, amiga, você tem aquele print do dia 16/4, às 3 da manhã, onde meu namorado curtia foto daquelas piranhas? Aí eu, quero que você venha, vem. E minhas amigas tá com rolo quando elas mandam assim, oi, nega. Aí eu falo, por favor, oi, nega, já respondo. Amiga, você tem aquele print ou áudio que eu te mandei do dia 12? Eu apaguei do meu celular, eu falo, poxa, nega, não tem, apaguei tudo, nega. Nossa, que inferno. Eu falo, agora eu sou obrigada a guardar print do teu celular. Tem que agradecer que eu não imprimi, amor. Em panfleto, entreguei pro povo ver o quanto que você passa vergonha. Que aí você ia ver. Realmente, eu postava uma foto e falava assim, amiga, vai lá comentar. Aí elas comentavam, tipo, linda, perfeita, arrasa, bicha, você pisa. É uma amiga, não precisa ser falsa também, né? Que o povo sabe que vai ter mais compartilhamento do que curtida, porque é um meme. O que, que eu acho mais engraçado? Comentário de amiga na foto da amiga ou comentário de homem na foto de homem? Que os caras comentam assim, tá braba, hein, moleque? E o cara tá assim na foto, ó. Eu falo, gente, tá braba onde? O cara tá rindo. Ô, moleque, o terror das novinhas. Eu falo, ainda bem que vocês sabem. Que pelo menos vocês têm bom senso, não é falso? Gente do céu, que cão. Eu passo foto de biquíni, que o povo comenta assim, ai, postou só pra ganhar like. Eu falo, não, amor. Não, amor, eu postei essa foto na intenção de diminuir a emissão de gases tóxicos que são enviados para a camada de ozônio, causando buracos. E, consequentemente, ajudar também no efeito estufa. É isso a intenção dessa foto. Oi, gente, meu nome é Juliana, sou assistente do Alimentos Bem por apenas R$1. E hoje eu vou ensinar vocês a reutilizarem talo de couve e cascas de berinjela. Se não tiverem isso em casa, tudo bem, vocês podem substituir... Peraí, gente, errei. Lembrando, se vocês não tiverem isso em casa, vocês podem substituir por mirtilos e berberries. E também queijo cottage. Sabe aquela casca de banana que você pensou, vou jogar no lixo? Não, minha irmã.
Você vai pegar essa casca de banana e vai fazer uma deliciosa farofa com cascas de banana e restos de talo de couve. Gente, eu amo talo de couve. Tá passando um fusca. Eu fui colocar meu tênis. Olha o que tinha embaixo, que eu quase caguei um troço. Só não caguei porque não tinha bota pronta. Corre, mas você corre. Tem dó de matar, então eu cato pelas antenas e taco lá no mato, né? Ai! Vai, vai, vaza. Pronto, vazou. Não tem medo de barata não, nem medo nem nojo. Só que minha mãe ficou falando a semana inteira, Rafael, cuidado com o escorpião no sapato. Na hora que eu catei meu tênis, pulou um bicho e falei, pronto, quer ver? Quer um escorpião?